comboio. Mas até é muito mais rápido andar com o comboio. Já vou voltar, não. Embaixo, em cima, anda para aqui, eu acho. É mais verdade. Está bem? Linha 4, não se atrase. Sim. 8h45, linha 4, orienta, exatamente. Está bem? Mas é o telemóvel vai ser ou é da alguma rapariga? E agora quando eu atrasar, ainda vou tirar dentro. Quando eu atrasar, ainda vou tirar dentro. Então quando eu atrasar, ainda é aqui. Eu, porra, não sei para mexer na hora. Não vocês estão casados. Pois outro 9h20. Ah, pronto. É, hora. Não, a gente. Ainda tem horas dos comboios. Não é preciso. Pronto, a gente já está por causa de 11h20 para a caminha. Quem? Não há nada. Quem? Ah, tu já diz como é que ela desmoça? Tem os braços assim. É mulher. Porque a outra também estava assim. Ela bebia para caralho. Diz que. Ela tem. Depois ela, coitada, tem os braços assim. Sabe o que? Ela tem partido muito os braços. Toma.
Sabes porquê? Está a tentativa entre os braços. Um bocado uma fisioterapia. Estás a compreender? Aquela pausa lá, como é que aquela família está sempre a partir para lá? Só porque não há abrimos dos outros. Quem? Os a moça. Os da Quinta Buraco? A moça é. Como estavam a dizer que era do Cabo Mião, que não sei o quê, que andam à beira da estrada e que bateu com o braço lá e não sei o quê. A mim disseram isso. Ah, eu tenho pena dela, coitadinha. Eu tenho pena dela. A gente não parte dos pipo agora, ainda há parte da sua Beatriz, que ela é viúva com. Eu acho que era aquele que estava a mulher atrás da caminhonete. Começaram-se a rir. E eu disse: não estejam a rir. A rir de quem? Da Beatriz e com ninguém esteja, não estejam a rir. Ninguém gosta de esquipar. As pessoas são. Eu não gosto de esquipar, eu não gosto de fazer pouco das pessoas. Olha, ouve lá a minha fechagem. Fechar. Olha, estava uma menina para a caminheta, isto tem 11 gatos em casa, olha aqui que luz, olha tão giro. Olha, isto tem 11 gatos em casa e 3 cães. Moram no primeiro andar. 11 gatos? 11? 11. Eu digo, só por amor de Deus, aqui você tem algum quintal? Não. Só estou agora no primeiro andar e você passou que eu tivesse 3 cães. Ai, por amor de Deus! Mas a minha sem enquanto eu estava à tua espera. Fazer assim a melhorar. Olha, dorme na cama, dorme na cama do meu filho, porque cabe lá todos. Nossa! Tira aqui os sacos. A hora que a gente queria vir, antes de irmos para a feira, tinhas filmado isto tudo. Tinhas filmado isto tudo. Com calma. Com calminha. Agora é tudo à pressa. E vai lá, vai lá, né? Só temos um comboio às 11h20. Não, eu não sei. Minha irmã morava para aqui. E no dia de semana, fim de semana é uma merda por causa das caminhonetas lá de Via Longa. A gente vai comer qualquer coisa, não é? Mas aonde aqui? Só se ele quer alguma coisa. Está a comer. Quer já alguma coisa para comer aqui? Eu era para comer cachorro. Não. É uma coisa leve para andar, coisa. Não é para sentar, não. Ah, não?
Então, é. Queres algum bolo, algum pastel, alguma coisa assim? Pastel, se for, sim. Pronto. Vamos ver, vamos ver. Assim vamos a gente já dá para ir à casa de banho. Alguma coisa? Pira a casinha de banho. É o fundo. Ele diz um. Um Lipton. Ele está a pensar. Um Lipton de limão. Tu queres esse tea aqui agora? Mas porquê? Tu pretendes beber alguma coisa depois também? Não, pá, eu estou-te a dizer, a gente vai comer lá, pá. Estou a perguntar se tu queres algum pastel ou alguma coisa, pá. Espera aí. Deixa-me ver. Pode-se. Ou é uma empada. Uma empada. Esta é de galinha? Sim, sim. Então é uma empada de galinha. Depois recebes o troco, eu vou botar para dentro. Guarda para filmar lá dentro. Aqui a entrada está bem. A gente já para filmar. Aqui a entrada está bem. Na fila vê a gente. A gente é que nasceu. Estás a ver? Na fila vê a gente. Olha aqui. Agora tem tempo para olhar para as nossas cartas. Veja, não podia ter muita coisa. Olha os tapetes. Eu ainda tenho uma castanha, não sei onde é que ela está, ela deve estar
lá na cava ou dentro de alguma mala que eu tenho. Olha, eu vou ali, senhor. Boa noite. Olha, é uma escuraçora, tá bom, filho? A gente vai por aqui e depois dá a volta assim para sair, senão pois, não conseguimos ver tudo. Perdemos sempre alguma coisa. É. E já deu a na terceira? É na terceira, não é? É, das flores todos, pá. É o furacão. É, é a ia das flores, está mais desatada. Essas são giras. O dia de tudo que é pequeno é bonito. Pois é que a gente são giras que não são bonitas. Olha as peles da ovelha, Helena. Pois. As peles são de cabrito. Já são.
Olha, se escorrega. Olha, se escorrega. Mas isto é Olha, isto é fabricado na Índia. As crianças estão na escola. A gente vem e agora se vê mal, então. Olha isto. Eu gosto muito destas coisas assim. Ah, é coisas de antigamente, nada a gente gostar. Oh, Lena, legal. Isto até dá para a gente levar para as compras. Bom tamanho, aquela ali, estás a ver? Ah, mas estraga-se as compras. Ah, quer dizer, estraga-se entre aspas, é. Estraga-se. Ao fim de muito uso, tudo se estraga. Só escolher. E pagar. Pois. Estas também são delas. Sim, claro. Então vamos ver.
continuar por aqui até para depois voltar para cima, senão a gente não vê. Já lá, quando eu venho para o céu, a gente vai lá para cima de novo. Eles, se tiverem mais gente a entrar, eles depois põem a funcionar. Eles não vão pôr agora a funcionar só com um ou dois. Olha, o Sinopia é giro, né? Em cima está o espelho. Aí, pá, esse é o melhor que está aí, pá. Foi espetacular. Olha, olha este. E a Mini ali? Onde está a Mini? E a Mini está aqui ao lado. Aqui. Também está gira. É, pá, mas a Pantera Cor-de-Rosa está demais. Também está gira. Mas isso não é de carroça, é de... Ali a minha, olha, pendurada. Não diga que é por causa do estouro já. Não, não deve ser. Não, sempre para abrir aqui, mãe. Olha, assim a gente até vê a festa mais depressa. Ah, é porque vê-se tudo melhor, não damos contra as pessoas a desviar, que quando vou com a céu uma desviar das pessoas, só vejo é pessoas. Oh, estás a ver, este coiso é o campo daqui, mas de manhã isto é ocupado pelos militares. Mais ou menos. Thank you.
que vocês não querem provar. Por quê? Os amendoins. Ya, oye, vendan nomás, vamos a dar la vuelta. Venda todo. Ya, pues, oye. Hasta luego. Hasta luego. Este es Colombia, pero...
Como é que é o preço desses sacos? 15. Tu podes andar para outros lados, não precisas andar à coisa. Epá, depois não sei onde é que vocês estão. Pá. Podes ficar aqui, a ver. Ah, está bem. Mas o que é? Está ali a tua frente? É madeira. Olha alto. Olha aquela tartaruga. Aham. Olha ali a tua frente. Olha, se a Maria Olinda estivesse aqui, eu estava já a cantar. Ouviste? Ouviste? Ah? Olha a tua frente. E olha ali o que diz ali. Ali, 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 está distraído, ali, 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 de lado. Só que está muito bem, não é? Olha. Olha, estão ali crises juntas. Já viste? Estão ali crises juntas. Já ligaste? Já ligaste? Eu perdi o meu nome. Não, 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 não,
Exato, olha, ela disse isso, não é? Ela é de dores, é que ela está tá de mais, é aquela dos dores está de mais. Já perguntaste o preço? Eu já reparei tudo aqui a 15 euros. Se isso desse sorte, eu comprava logo a tigela toda. Acham que estas são com nomes de banda. Aqui, olha, para o Jam, olha aqui. Ah, mas as têm aqui sem nada também. Olha aqui. Estas têm chapa, olha. Viste? Estas têm chapa. Aquela, olha, aquela está vazia. Acho que está, né? Já vi. Olha aqui atrás. Só andava por isso, olha aqui para aqui. O momento, olha. É remendo? É. Ah, não, mas só que tem esta parte assim, não? Tem esta parte. É pano, pá, é para pregar, pá, é remendo. Pois, mas tem esta parte. Ah, mas isso por isso. Voltar. Voltar? Cara, não está aí escrito. Dois euros. Leva. Leva então. Leva. Olha, como é que é isso? 2 euros só. Só? São peças raras. Essas vinham de vez em quando. Isto? Ninguém tem. E só tem esta cor. É a cor e a Só aquele? Só aquele. Então neste caso, olha, neste caso. Um desse. Foi o que ele. Espera aí, só um momento. Então. Depois não venhas dizer que não encontraste mais, já? Bandeira da América. Que eu gosto. Estas também são giras, é verdade. A portuguesa também é gira. Eles são de bandas. Aqui. Eu quero, não quero problema.
ali mais. Augusta, papá, queria comprar aqui um relógio. Olha ali, daqui. Este mais este layer está ali, olha. Já viste a águia? Augusta, vê lá quando é que fica mais largo. Pergunta o homem, pá. Oh, vê lá quando é que fica mais largo. Queria uma luta de braço e este já está a partir. Então, mas é elástico, não dá para tirar, não é? E qual é que os tamanhos têm? L? Qual é? A de Slayer e aquela da Gibson? Qual é? Tem L? E essa é para 7 mm larga? Tem? Slayer e a Gibson? Ah, como é que são? Aquela cara? Da Gibson ali é aquela da guitarra da marca? Ah, como é que são? 10. Eu comprei um na feira igual a este. Olha, o relógio atrasa, põe uma pilha, daí nada já não dá horas. E ela vem, é? Cuidado, cuidado. Aquela da Gibson tem um espeto. Vai, ela. Não está muito forte, não. A Gibson. Não sei. Isto é mais longe. Ah, isso disse também é muita gira. Olha como é desse sim. Só que essa está lá longe também. Só com o lobo. Olha lá, leve isto, está tudo lá. Não, está muito largo, não está muito largo. É como, cadê? É 5 mil. É 5 mil. Olha, está com o colega este. Não, eu é por causa do... Eu gosto mais do branco. Ou preto também. Leva o que fica mais justo. Esta merda não está. Esse parece que está. Então. Espera só um momento. Tem um tempo de calma aqui. Não larga, pois não. Que tamanho é aquele? Aquele tamanho é? Está. N. M. Tu pediste qual? L. Mas tu sabes o L que fica a coisa? Ai, mas eu os números uma vez não estão muito pequeninos. É pá, eu acho que essa aí... Não dá, para você. Sim, sim, sim. Não dá, vou perguntar. Eu, para mim sempre foi... E tem atrás também. Claro que sim, pá. Claro que sim, pá. Vira-te lá. Tá bem, tá bem então. Tá bom. É, mas pode perguntar se o ele está a ver outro tamanho, né? Ele está a ver outro tamanho? Como? Tamanho 5. Marca daqui. Tamanho 5. É 5? Olha este. Esta tem 10 de cor. Não gosto. Rojo? Não gosto de cor. Essa cor não gosta. Agora que era melhor um deste. Vai era? É? É. Já mais. É que eu também convido. Ah, é pelo preço. Este dá mais. Mas parece que este está mais largo. Aqui. E o branco está mais. Olha lá, olha, temos de ficar cá aqui. When I'm underneath the bright lights, when I'm trying to have a good time, cause I'm good and now you ain't mine. Na, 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 na. Eu estava mais daquilo, parece que aquilo é a mesma coisa. É muito alto. Está muito alto.
Ah, não, mas esta é Fender, esta é Fender. Esta é a marca Fender. Achei. Olha, fica boa, não fica? É? Fica, esse fica. Mas eu custo a ver as horas para mim. Não tem? Só tem essa mesmo. O que é que tu achas daquele tanto? Ah, tu gostas daquele? Eu gosto, pá. É a marca Fender. Leva, pá. Está bem, pronto. Pronto, vá, compra. Okay. Não, não estou a dizer aqui o remendo, não tem aqui uma coisa aqui, olha. Um desvio aqui. Leve. Este é maior, este é maior, não são? Maiores que? Não estou a ver o outro. Não, este é um puta que é assim. Ela dá 10 euros, deixa. Ah, eu fiz também 10 euros. Ela não dá. O quê? Olha, é que ela só fazer na atrás, para fazer bonita. Mais nada, só trocar a de mim. Olha, mas não tem outra. É só outra essa. Não, estou a dizer. Não, é outra tem essa. Outra aí. Ah, queres aquela, né? Sim, sim. Esse rabar do Chile, né? Olha, só vim aqui para ter aqui um roja. Já parto. Parto peixe. 38 e 29. Olha, o Cida tem uma sorte, na vez que as pessoas vêm na vinha, as pessoas percebem às vezes outros. Que ela só está só pendurada nisso quando eu vejo nos cafés? Porra! Ela diz que já tem, ela diz que já tem a chave de... Não, mas já está reformada? Com 59 anos? Ela trabalha para onde? Ela trabalhava em armazéns, já está reformada. Está reformada como assim? Olha, estava no fundo de emprego e reformaram-na. Está a receber a quase 400 euros e não faz nada. 14. Mas ela ficou desempregada? Ah, pá, ela trabalhava em armazéns com o barco de trabalho. Estás a compreender? E como é que o fundo de desemprego reformou? Roubou-lhe na reforma. Então, olha, e ela ralava com isso. Está a receber a quase 400 euros e não trabalha. Maravilha. Tu pôs recebestas que andaram. Ela tem 400 euros porque pendura-se no marido. Porque se não tivesse o marido, havia que pendura-se no marido. Também é do tempo. Olha, pensei que ela foi despertar enquanto tu tens a tua casinha, a dela foi entregue ao banco.
5 meses. Ele é empregado dele? Não, eu é assim, eu estava a trabalhar na oficina dele e pronto, e aquilo com o outro arranja carros, deve ser assim. É. Pô, não é isso, ainda a oficina diz que... Eu tenho um azar da merda. Ela está sempre à volta disso? Sempre. Eu já disse a ela, tu, das duas uma, ou tu dizes às pessoas que não têm dinheiro, têm dinheiro e tu depois vais por trás, aí ela vai buscar a coisa. Eu também disse a ela, olha, por isso é que eu rasgo as raspadinhas todas. Olha, vê lá se deixas cair isso. Vê-se, não.